Olá, amigos. O TDT, Tiro de Defesa Tático, cresce e se espalha por todo o Brasil. Aqui no Rio de Janeiro, já tô em frente à janela, vocês já notaram, né? Olha, eu na janela, mas o sol tá na minha cara, então deixa eu... O TDT, consolidado já no estado do Rio de Janeiro, se espalha por Minas, São Paulo e outros estados. São Paulo já tem marcado a sua primeira competição interna no Clube Asa de Atibaia, né? Atibaia Shooting Academy. Vamos ver o filme que o pessoal da equipe Pro Shooters fez. Gostaram do filme? Eu gostei. É o primeiro de muitos. Aguarde! Como é que eu acompanho o clube que está aplicando provas de TDT? Já falei. Pelo meu celular. Estou entrando aqui no aplicativo Pro Shooters. E aí, olha o que é que eu tenho. Em cima, eu tenho a etapa de Macabu, que eu já me inscrevi. Estou inscrito. E logo embaixo, a primeira etapa TDT Asa São Paulo. Caramba! É assim que eu sei. Aqui eu já estou inscrito. Você vê aqui o inscrito em verde? Inscrito em verde é porque eu já paguei a taxa de inscrição. Cada clube tem lá a sua taxa de inscrição. Tá? No Asa, estou querendo ir. Mas não sei se eu vou competir. De repente eu vou apenas para, junto com a equipe da Cris, lá da Pro Shooters, dar um apoio nessa primeira atividade deles no TDT. Mas ainda estou dependendo da minha mulher conseguir viajar comigo na sexta. Porque no sábado, poxa, lá são 5 horas de viagem. Eu não chegaria a tempo se eu saísse no sábado. Em todo caso, ainda estou vendo isso. Mas acompanhe pelo celular que você verá o seu clube, ou pelo menos o melhor clube da sua região, começando a competir no TDT, Tiro de Defesa Tático. Tá-tarará. No site oficial liganacionaltdt.com, lembre-se, não é .com.br, é apenas .com, e não é Liga Nacional de TDT, é liganacionaltdt.com. Ali você, em clubes, você conhece os maiores clubes do país que já estão filiados ao TDT, que já estão praticando o TDT. Então, ali você vê a Liga Fluminense, com a TDC em Duque de Caxias, a CTM em Conceição de Macabu, Círculo Militar da Vila Militar no Rio de Janeiro e CTCB, Clube de Tiro de Caça Brasiliano, em Angra dos Reis. Na Liga Mineira,
Nós temos em Lavras o CBCT, Clube Bandeirantes de Caça e Tiro, em Varginha, CTA, Clube de Tiro Alvorada, em São João del Rei, o Montese, Clube Esportivo de Caça e Tiro, e em Baependi, CTCMAFF, Clube de Tiro e Caça Marcelino Alves Ferreira Filho. Na Liga Paulista, temos Atibaia, ASA, né? Atibaia Shooting Academy, que inclusive já está dia 20 com a prova interna, iniciando no TDT. Em Bauru temos CTBA, Clube de Tiro Bauru Agudos, e em São Bernardo do Campo, ATT, Assault Treinamento Tático. Na Liga Gaúcha, por enquanto, temos apenas a Academia de Tiro Clube Farrapos. Liga Paranaense, também, o primeiro clube que está se organizando é o CTTPR, Centro de Treinamento Tático do Paraná. No Rio Grande do Norte, na Liga Potiguar, temos o CCN, Clube de Caçadores de Natal. Liga Brasiliense e a Liga Catarinense ainda estão se organizando. Então, através do nosso site oficial, liganacionaltdt.com, você tem todas as informações e, inclusive, o Fale Conosco, aonde você, se interessado em adotar, tem aí meu telefone celular e o e-mail de contato.